Thank you.
para isso aí, pessoal. A porta aqui tá fechada, correto? Opa. Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco? Olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Opa! Pessoal, cara, deixa eu puxar esse bombo pra cá. Olha isso. Ai, cara, olha isso, pessoal. A lanterna tá até apagada, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso. Eu não tinha reparado, pessoal. Cara, a hora que eu tirei a câmera do pedestral ali, ó. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, vocês têm noção. Ai, minha nossa! Ah, cara do céu! Ai, minha nossa, cara! Olha isso, pessoal! Vocês têm noção, cara! Olha isso, cara! Cara, isso virou! Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, aqui na minha frente, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Ai, minha nossa! Cara, você é louco, velho! Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa, cara. Você é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, cara. Vocês viram isso, mano? Cara, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa, cara, vocês viram isso aqui, ó? Cara do céu, você é louco, mano. E aqui, cara, caiu tudo aqui na minha frente, pessoal. Opa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Que se acolha em vossa natureza! Em nome de Pastres, de Filhos e Espíritos Santos.